Nei, faen, jeg ikke får meg rett oppi! Nei, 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 ring politi med en gang! Å, helvete! Офигеть, да, кстати. Tinha que passar porque a gente ficou sentado. E ela ajeitou a tábua, né? Eu pressenti o que ele caiu. Ele pressentiu que ele ia desabar. E ele já tá meio groga ainda, só. Tadinho, muito doido. Yeah, the budget for it all.
Pesado, velho. E eu tanto de cimento, rapaz. Essa é a hora que ele tá construindo.